Vamos lá, tem algum. Mano, alguém clipa aí pra nós aí? Aí. Vou falar sobre o que rolou comigo. E aí, alguém faz o clipezão pra nós aí, fechou? Mano, basicamente foi o seguinte, guys. Eu fiz uns exames há uns tempos atrás, tá ligado? E aí constatou que eu tinha uma pedra na vesícula. Sacou? Só que tava de boa, tá ligado? Tava paz, não tava dando nada. Aí antes de ontem. Fazia mó tempão que eu não comia porcaria, tá ligado? Bagulho gorduroso, que eu tô na dieta e tudo mais. Eu comi metade de um lanche, mano. Com maionese, esses bagulhos, tá ligado? E aí o médico falou que a vesícula, ela é tipo uma caixinha lá que tem um líquido que bagulha a gordura, tá ligado? Eu não sei explicar com as palavras certas, mano. Basicamente, essa comida, esse bagulho que eu comi, o lanche, ele fudeu a vesícula. A vesícula apertou e obstruiu a pedra pro pâncreas, tá ligado? Aí a pedra que tava na minha vesícula agora tá no pâncreas, mano. E aí eu fui constatado com pancreatite, tá ligado? Aí amanhã eu vou fazer ressonância magnética para ver se a pedra vai precisar de cirurgia para fazer remoção ou se ela vai sair com o chá lá que ela começa a se desfazer e sai pela urina, tá ligado? Ele falou que 99% das vezes sai pela urina. É muito raro precisar de cirurgia. Aí é isso, tá ligado? Só que o que me fudeu na pancreatite foi o bagulho do Ozempic, mano. O Ozempic ele ataca o pâncreas, tá ligado? E eu comecei a tomar Ozempic faz mais ou menos um mês. Por causa do regime e tudo mais, pô. Foi o que eu falei, mano. Eu tava indo na moral, tava só indo no naturalzinho, dieta, academia, tudo mais. E aí, mano, eu acho que eu emocionei de querer emagrecer mais rápido, querer mais resultado, tá ligado? Eu já tava indo bem pra caralho, mano. E eu vacilei, tá ligado? Fui querer tomar esses venenos aí e meio que fudeu eu, mano, tá ligado? Então eu saindo daqui agora é voltar na naturalidade, academiazinha séria, todo dia, fazer a dietinha normal e sem nenhum desses bagulho por fora, tá ligado? Mas basicamente foi isso, guys. Aí amanhã eu vou ter a resposta se eu vou precisar fazer a cirurgia ou não depois da ressonância. Tá ligado? Força aí, mano. Guys, eu tô bem melhor, mano. Ontem eu pensei que eu ia morrer, mano. Eu cheguei no hospital, tipo assim, ó, começou a dar crise em mim 5 da manhã. Mano, é uma dor, guys, que eu não desejo nem pro meu pior inimigo, mano. Mano, tipo assim, a mulher falou, a médica, que ela é essa dor que eu tive, mano, é comparado com a dor do parto das mulheres, tá ligado? Mano, é um bagulho absurdo, guys. Tipo assim, é tanta dor que você vai perdendo o ar, mano, eu não conseguia respirar direito, tá ligado? Aí eu cheguei aqui, mano, no hospital. Tava com uma pressão 17 por 10, suando frio. Mano, tava mal, mano. Ontem eu pensei que eu ia de arrasto, viado. Mas daí consegui controlar. E daí comecei a tomar uns remédios pra passar a dor. Aí no terceiro bagulho de soro, assim, foi passando a dor, tá ligado? Mas foi, mano, quebradeira, mano. Foi foda, viado. Bagulho, mano, cuide, mano. Se tiver pedra no rim, na vesícula, assim, não deixa acontecer o que aconteceu comigo, não, mano. De eu não cuidar e o bagulho descer pra outro lugar pior e regaçar tudo, tá ligado? Tomou morfina, mano, eu nem sei que remédio eu tomei, mano. Tomei Tramal, Rosefin. Aí tem uns outros aí que eu não sei o nome, tá ligado? E aí, mano, eu tô suave, tá ligado, mano? Agora hoje, tipo assim, eu tomei. Mano. Hoje eu acho que, tipo assim, eu não tô sentindo dor porque eu tô tomando full remédio, tá ligado? Mas o bagulho é doideira, mano. Fossa, muito foda, velho. Você é doido, mano. Aqueliote, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br.
A batalha entre a luz e a escuridão está prestes a recomeçar. Conheça Astéria, um mundo com mais de 200 locais de hunt, e outfits personalizados, arena de bestiário, recompensas por level, novo sistema de pesca, passe de batalha, nova fórmula de progressão de skills e a roleta da fortuna. Descubra os mistérios de Astéria. Crie já sua conta em asteriaot.com.br e baixe agora. Kakele MMORPG. Jogue e ganhe. Aventuras épicas através de biomas diversos. PvE, PvP e guerras globais. Descubra montarias, adote pets e muito mais. Crie seu personagem como nunca antes. Não perca tempo, jogue agora. Kakele MMORPG. Olha, olha quem tá ali. Logo o fone e o notebook, filho. Se amanhã o plano da internet der certo, já sabe, né? É tíbia na... Vou puxar um pelego do hospital, filho. Vai ser histórico. Puxar um pelegão do hospital, doido. Gritando doido. 2 horas da tarde. Maluquice. Eu vou trancar a porta, tem como trancar a porta aqui, os caras vão ficar batendo na porta aí, mas vai ver o que beoca vai dar, mano. Vamos lá. Pega a visão. A porta ali tem chave, ó. É trancar a porta e puxar o pelego. Depois do pelego nós vamos ver o que deu. Tá que pariu, mano. Imagina eu, mata esse filho da puta. Oh, anda pra esquerda, anda pra esquerda, anda pra esquerda! Anda pra esquerda agora, só puxando de novo no chaca! Puxando de novo no chaca! Vai voltar a linha toda na direita lá! A linha toda na direita, chaca vai na direita, tá? Me cura! Tio, filho da puta! Tio, desgraçado! Porra! Tá querendo me deixar morrer assim? Tá ligado, né? Meu cozinho no 3, imagina, velho! Caralho, lutando contra os caras lá do Surfanesh! Caramba, de muito preto, véi. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on this display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido. Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Mas eu passo os bichos com excelência. Digamos assim.
agora com menos bicho também, as ações podem ser realizadas com mais calma, não precisa aquela correria. Só o Juan que morreu. É, vem aqui, ô Beto, bate nos bichos full. Magazinha. 1.600 é maker. 1.600 AH, meu parceiro. Que é o H, meu? Não, tá doido? Mais. Cura 1.000, caralhada, meu H, me respeite, viu? Eu sou bombinha 700, grande. Eita, aí morreu. Curei o homem. Nossa senhora. Perdi o gift, tá? Mano, por que você tá parando dentro do totem, cara? Vocês mudaram isso aí desde quando, velho? I already checked. Oh, man. Can you imagine? This and the albino drakes will go for so much. I'm not switching to crossbow though. Fuck this. Everyone is doing 100 damage top. A gente tem nosso roadmap postado desde fevereiro, ou seja, fevereiro desse ano a gente postou nosso roadmap, tá? É separado por trimestres, tá? Então esse ano a gente ainda tem o Open PVP, a gente tem o Retro PVP NA, que vai conseguir abranger players da Europa, players dos Estados Unidos, Canadá e players BR, venezuelanos, players colombianos, mexicanos, etc. Aí a gente também vai ter possivelmente o opcional PVP Europa ou opcional PVP Norte América, a gente vai decidir isso certinho ainda. E para o quarto trimestre a gente vai ter ainda o Retro Hardcore e o servidor Old School. Ah, Obini, e o Baiacchini? O Baiacchini estava no segundo trimestre, mas como o RTC não ficou pronto ao tempo que a gente esperava, o Baiacchini foi adiado, mas o Baiacchini vai rolar esse ano ainda, tá? Mas fiquem tranquilos que tá tudo postado aqui, tudo certinho, a gente tá seguindo esse roadmap, trabalhando. Então, pessoal, uma coisinha, gostaram do vídeo? Deixa o like, gente, ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.